Olá, meus amigos, minhas amigas, tudo bem? Espero que vocês estejam bem com a graça de Deus. E estejam sentados, porque a bomba que nós vamos falar aqui hoje é realmente empolgante, porque vai trazer à tona aí muitos, muitos crimes da esquerda americana. Mas muitos crimes mesmo. Inclusive, pagamentos de propina a países para encobertar esses crimes realizados pela esquerda americana com Obama, Hillary e Biden, além de outros figurões aí do Partido Democrata, tá certo? Eu vou colocar na tela porque não dá para falar sem mostrar. É realmente difícil, é uma notícia bomba mesmo, tá certo? Tá aqui, ó. Tá no DJHJ Media, tá certo? E não foi só nele, esse é um dos veículos que está mostrando. Eu vou deixar o link na descrição para que vocês vejam. Tá aqui, ó. Atualização, ó. Explosivo. Denunciante da CIA expõe o suposto papel de Biden com a equipe de mortes, com a equipe morta, tá? A gente vai corrigindo o tradutor aqui. A equipe morta dos SEALs, os fuzileiros navais americanos, e afirma ter provas documentadas. Ele disse que tem terabytes de vídeos, áudios e documentos. Então nós vamos olhar aqui algumas coisinhas que ele já mostrou aí. Inclusive, foi compartilhado por Donald Trump no seu Twitter. Entrevista completa de um denunciante da CIA chamado Alan Harold Parrott, entrevistado por Charles Wood e Nicholas Noe, veio à tona no domingo, onde os três falam sobre a chantagem, extorsão, foi extorsão, uma propina paga pelos Estados Unidos de 150 bilhões de dólares para o Irã encobrir mortes da equipe dos SEALs, foram 6 SEALs mortos na administração Obama-Biden, lembrando que Biden era vice de Obama, tá certo? Parrott tem uma vasta experiência com a comunidade de inteligência e está planejando lançar documentos esta semana sobre o que ele disse que vai revelar numerosos surtos de crimes. Atualizações, ó. 13/10, o presidente Donald Trump retuitou este artigo. O criador dos vídeos abaixo, no final deste artigo, confirma nesta filmagem que os documentos já foram entregues a um congressista para avaliação. Então ele não só falou, ele entregou para um membro do Congresso para avaliação. Provavelmente um membro do Congresso que seja aliado de Donald Trump. É óbvio, porque se não for dessa maneira, com certeza vai ser destruído, vai ser dito que é mentira, que é fake news e etc, etc, que nós sabemos que a esquerda costuma fazer. Não só aqui no Brasil, mas como em todo mundo, né? Então aí você pode encontrar, ó, marquem aí, ó, vão marcando os tweets aí, ó. Você pode olhar aqui, ó, no tweet dele para você ver que é verídico. Um preço alto foi pago pelo que estamos descobrindo e milhões de pessoas querem ver, disse Parrott. A verdade tem que vir à tona, disse Charles Wood, pai de Ty Woods. Este é o começo do fim para os bandidos, disse Parrott. Então aqui você vai encontrar o link do vídeo. Anna Kite, que é uma repórter, que a denúncia caiu assim no colo dela, né? Este vídeo mostra o que a campanha de Trump nos lembra. É o aniversário de 8 anos de quando o democrata Joe Biden mentiu em um debate sobre as necessidades de segurança dos americanos em Benghazi. Nicholas Noe sugeriu que o motivo pelo qual acabou encontrando Parrott foi que ele estava pesquisando por que parecia que o governo americano queria que todas as pessoas ligadas a Benghazi morressem. Aí você vai encontrar mais tweets aqui, ó, sendo retweetados aqui, ó, da Anna Kite. Os mortos não contam histórias, disse Parrott. Obama e Biden
alegaram não ter ideia da necessidade de mais segurança no complexo de Benghazi, onde Ty Woods foi morto. Agora, no vídeo, você vai encontrar isso aqui. Eu vou ler trechos para vocês, tá? Nossos militares são muito bem treinados e seu trabalho é muito compartilhado. E são pessoas no topo que tomam decisões. E Ty Woods morreu desnecessariamente nas mãos de Hillary Clinton, Joe Biden e John Brennan, disse Parrott. A história começa na década de 70, quando eles começaram uma alternativa da CIA chamada Safari, e era financiada por bancos estrangeiros e contas bancárias, e eu tenho esses números. E Osama Bin Laden foi uma daquelas pessoas que se beneficiou do financiamento daqueles que faziam parte do Safari Club. Eles estavam subvertendo o controle de supervisão do sucessor da Comissão da Igreja, que é o Comitê de Inteligência do Senado, disse Parrott. A história continua, e Parrott disse que não havia necessidade de invadir o Afeganistão, pois John Brennan, Richard Clark e Joe Biden, uma longa lista, o Safari Club começou a fazer algo bom, mas não deu certo. Leon Panetta, cujo primeiro trabalho na administração foi cancelar o programa secreto da CIA Rigor para obter Osama. Eu negociei com o Irã a transferência de Osama Bin Laden para ser colocado em uma zona neutra. Eu tinha uma gravação que foi acordada e fui até Bill Richardson, que concordou em receber Bin Laden, e descobri que Bin Laden foi transferido. Eles terceirizaram as funções prisionais de terroristas para o Irã. Portanto, eles não tiveram escolha a não ser aceitar os acordos de Clinton. Ela sabia que eles iriam desistir sem qualquer luta. E ela mudou para Abbottabad, Paquistão, 2010. E foi essa a nossa primeira visão aérea dele caminhando no jardim. Era um anúncio de que ele estava lá. Ele estava esperando o seu troféu de morte. Então eles transferiram, ele já estava no Irã, ele teve encontro com o Clarkson para negociar alguma coisa que eu não consegui ver aqui o que é exatamente. É Bill Richardson, né, Clarkson? Com Bill Richardson, que recebeu ele, eles negociaram e ele ficou no Irã. Depois ele foi transferido para Abbottabad, que é onde ele ficou até a sua suposta morte, tá certo? No Paquistão. Um de seus filhos disse que Bin Laden estava resignado a morrer ali. Os iranianos transformaram isso em um resultado fatídico e o retiraram na 11ª hora. Os iranianos retiraram ele antes da ação dos militares americanos, que supostamente teria matado o Bin Laden, tá certo? Eles retiraram. Um agente duplo forneceu o DNA ao chefe da estação da CIA, que era Bin Laden, a Abbottabad, e eles enviaram o SEAL Team 6 e só falaram a Obama sobre a morte do SEAL Team 6 depois que ela acabou na missão, depois que ela acabou. Quando o radar foi colocado de volta para que eles não pudessem voltar. Foi uma viagem só de ida. E temos testemunhas que dizem que Hillary e Panetta estavam ameaçando Obama que, se ele não cumprisse a missão de matar, eles iriam para a imprensa e ele não sobreviveria politicamente. Foi quando o tiraram do campo de golfe depois que tudo acabou. Os arquitetos foram Hillary Clinton, John Brennan e Panetta. O SEAL Team 6 matou o sósia de Bin Laden. Vejam bem como ele destaca. Matou o sósia de Bin Laden. Tá certo? Baseado em uma das esposas que gritou. Que gritou isso. É por isso que eles não salvaram o corpo. Eles jogaram os pedaços. Eles põem péssimos, pedaços pelas montanhas. John Brennan disse a todos para mentirem.
Ele afirma ter provas disso. Ele não iria vir a público assim, à toa, fazer uma acusação dessa se ele não tivesse, pelo menos, algum indício de que isso realmente ocorreu, tá certo? Ele não iria sair assim do anonimato para fazer isso. Você deve enterrar muçulmanos em terra. Brennan é muçulmano e sabe que é mentira. Biden, Hillary e Brennan confiaram no Irã para pegar Osama e mantê-lo lá. E eles não confiaram, é por isso que o Irã o subornou. Não é, na verdade, não é subornou, é chantageou, né? Obama pagou a eles, e nós já tínhamos visto isso. Várias denúncias de que Obama tinha pago 150 bilhões de dólares. Vimos também o presidente Donald Trump falando sobre isso. 150 bilhões de dólares. Inclusive, até quando teve a morte do general iraniano aí no ataque americano, houve essas denúncias de que o Obama teria pago bilhões de dólares ao Irã como suborno por alguma coisa, que agora está vindo à tona. Obama pagou a ele 150 bilhões de dólares e Biden os matou. Ou seja, a operação, o SEAL Team 6, que foi morto, ele foi com uma passagem só de ida para Abbottabad. Eles não conseguiram regressar de lá. E isso foi mantido em segredo. Foi pago ao Irã para manter isso em segredo. Tá certo? Por que você acha que o Irã odeia tanto Donald Trump e queria um democrata no poder nos Estados Unidos? Por conta dessas coisas. Eles recebem dinheiro dos democratas. Temos os documentos, estamos na equipe vencedora, temos terabytes de informação, vídeo, áudios, fotos. A equipe SEAL 6 foi abatida de propósito? Noé pergunta. Ele vai responder o quê? Sim, Obama pagou o dinheiro e Biden pagou com o sangue deles, disse Parrott. É um cara da CIA que está fazendo a denúncia, gente, não é qualquer um. Ele trabalha para a CIA. Então ele tem informações e tem condições de conseguir informações, tem condições de conseguir documentos, vídeos, áudios, fotos, que são secretos com certeza, mas ele já entregou essa documentação para um congressista. Então os próximos dias você pode aguardar. Pode aguardar que algo grande vem por aí. Principalmente porque está chegando o momento aí das eleições americanas. Então vai haver denúncias graves aí dos crimes cometidos pela esquerda americana, que assim como a esquerda no mundo inteiro, só consegue governar, só consegue se eleger através de mentiras e crimes. E isso é um fato que nós temos mostrado já há um tempo aí estamos provando cada vez mais através de documentos, denúncias, que a esquerda ela age apenas nas sombras, tá certo? Espero que vocês tenham entendido aí. É de extrema importância que se compartilhe esse vídeo. É de extrema importância que você divulgue isso para os amigos, porque isso influencia sim para o Brasil. Biden vencendo, o Brasil vai sofrer bastante com o ódio que a esquerda americana está do Brasil por Jair Bolsonaro sendo presidente. Então, é de extrema importância isso, precisamos divulgar, e também porque a vida desses 6 soldados americanos tem que ter um retorno. Eles morreram à toa, morreram por uma causa inexistente, morreram simplesmente porque se tornaram mais um número. É impressionante, eles não estavam preocupados em momento algum se a equipe conseguiria sobreviver ou não. Eles simplesmente os mandaram para a morte, uma passagem de ida sem volta, tá certo? Com isso, sofreram os familiares deles. Um grande abraço e que Deus abençoe a todos aí.